198, galera. Quebrado aqui, galera. Nossa, tá lá pra cima, galera. Ó, 202, galera. Lá é 198. 4 quilômetros tá dando até aqui, galera. Da BR-116. 4 quilômetros já, esse horário. E eu adiantei ontem, galera. Rodei até 10 horas da noite. Adiantei 3 horas. Aí me ter parado às 7. Falei, eu vou parar às 10 horas da noite. Adiantei 3 horas por causa de Campos Salles, galera. Cândido Salles. Você passar lá, galera. Ia pegar desse jeito que tá aqui, ó. A 251. Aí eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou adiantar 3 horas hoje pra me poder ganhar, passar lá. Porque esse trânsito, o jeito que tá indo aqui, galera, vai emendando e vai chegar lá, vai estar desse jeito pra atravessar lá, galera. Mais pra trás, galera, esses um aí é que a fila andou, eles vêm vindo, vem movimentando os veículos. Mas já deu 4 quilômetros, já tá indo pra 5. Na frente tem outra plaquinha, galera. Vai pra 5 km, ó, pra chegar na BR-116. Lá é 198 km, ó. Galera, ó, 204, 6 km já. Deu até aqui. Esses veículos aqui tá andando porque estão movimentando os veículos, galera. Está tudo na fila parado, ó. Vai ver aí em cima aí, ó. Aí fica veículo bloqueado no meio da pista aí, ó. Tá vendo aí, ó? O rastreador no celular não pega, não tem sinal de celular. Ó, tá vendo aí, galera? 6 km. Galera, agora vai dar, falta 5 para meio-dia, 4 para meio-dia.